Cumpriu sua promessa aí, né? Eu cumpri minha parte, você cumpriu a sua. Vamos nessa, meu povo. O pessoal que tá aqui no Instagram, estamos começando agora a live. Vamos falar sobre técnica de baixo, beleza? Então, quem tiver afim de ver uma posição melhorzinha, um áudio também melhor, vem pro YouTube. O link tá lá na minha bio, ó. Entra no meu feed e vai na minha bio, clica no link que vai estar aqui direto, beleza? Ou na última postagem também que eu fiz, tá certo? Aí nos stories também você acha. Tem um monte de lugar para você fazer. Sou primo do Tião Marculino. Ave Maria. Tião Marculino é um mito sagrado. E você também toca sanfona, né, Isaac? Então, que sobrinho de peixe, tem que ser peixe também. Boa noite, seu Zé. Boa noite, Zé Roberto de Araújo. Não, Zé Roberto de Aracaju. Boa noite, seu Zé. Mário, massa que o som tá legal. Beleza. Então vamos nessa? A gente vai falar de algumas situações e eu vou trazer a câmera bem pra perto aqui. Você vai deixar de me ver. Tá? Para ver só a câmera bem próxima para a gente falar dos baixos. Você ter uma visão melhor dos baixos e você poder aproveitar melhor as dicas que eu vou te dar. Tá? A gente vai começar com uma atividade mecânica, beleza? Essa atividade mecânica, beleza, Isaac? Vou querer ver você tocando qualquer hora dessa, tá? Faz um storyzinho aí, me marca no Instagram, que aí a gente conversa, beleza? Qualquer coisa que eu puder te ajudar é só falar. Então, voltando aqui à nossa situação do baixo, a gente vai falar de algumas situações mecânicas para soltar o dedo do baixo, tá? Para a gente conseguir fazer as situações de bordões, de escalas, de arpejos, de levadas dos baixos, né? A gente sabe que o baixo trabalha muito com essa situação do ritmo, né? Então eu estava tocando aqui o baião e estava... Trabalhando isso aqui, a gente precisa ter, no mínimo, uma questão mecânica de fortalecimento muscular apurada. Porque é um ritmo muito repetido, né? Você vai repetir isso muito tempo. Então é pam, pa, pum, pa, pa, pam, pa, pum, pa, pa, ta, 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 ta. Então você vai manter isso por um bom tempo, lógico. Não é interessante que você faça isso a música inteira. Para nem você achar chato tocar e nem as pessoas que estão ouvindo também acharem chato. Boa noite, Dan. Boa noite, meu amigão. Um grande abraço pra você, viu? Quero ver você tocando logo, logo também aí, com o trio Buruá. Então você precisa ter o fortalecimento dessa mão esquerda pra você conseguir fazer tudo que você deseja, né? Pensando no baixo. Porque se a gente pensar o baixo, ele não é só uma situação onde a gente trabalha os acordes ou os acompanhamentos rítmicos aí nos gêneros musicais, né? A gente pode trabalhar também melodias, ó. Então, a gente também tem melodias no baixo. Tem a música do Mestre Camarão, que a gente tem arranjos de baixo, né? Então, tem melodias que a gente precisa colocar nesse baixo. E pra gente ter isso cada vez mais apurado, cada vez mais seguro, é necessário que você tenha uma técnica apurada, que a sua mecânica, o que é mecânica? É o movimento da mão, tá? É a parte mecânica mesmo, a parte só de movimentar. Não é a parte onde eu tô falando de você acertar a nota, não é a parte onde eu tô falando de você manter o ritmo, não é a parte onde eu tô falando para você pensar no acorde. É a parte onde eu tô desenvolvendo o seu movimento da mão esquerda,
Beleza? Então, se a gente vai trabalhar os baixos hoje, vamos pensar nessas mecânicas na mão esquerda. Valeu? Eu fiz uma adaptação de um estudo de um pensador, um pianista, né? Então, o estudo, eu fiz adaptação para a mão direita, porque no piano é diferente. Existe aí um peso de tecla, né? Que na sanfona não tem, a gente não tem peso nenhum aqui na tecla, mas no piano tem. Então, eu fiz uma adaptação para esse estudo, para vir para o teclado da sanfona e agora para os baixos da sanfona. Então, eu vou trabalhar ele aqui, e esse primeiro estudo eu vou trabalhar ele aqui, ó, para todo mundo ver, tá? Eu posso trabalhar ele de fole fechado. O que é importante aqui agora não é o som que eu vou tirar desse exercício, e sim o movimento que eu estou gerando. Tá certo? Então, é um exercício onde eu vou prender um dedo e tocar os outros três. Bom, a gente não toca esse dedo aqui, ó. Alguns acordeonistas, sanfoneiros, principalmente os europeus, utilizam o dedo 1 para tocar aqui, ó, as notas, desculpe, os acordes de diminuto. Então, às vezes ele vai tocar um acorde, ele toca esse acorde aqui e solta aqui o diminuto, ó, com o dedo 1, tá? Confesso que eu não me sinto confortável em usar ele. Eu prefiro usar o dedo 2 nele aqui, ó. Uso 4 no baixo e uso 2 aqui, tá? Mas eles gostam de usar isso aqui. Beleza. É uma das técnicas. Então, pra gente ter esse fortalecimento aqui, a gente vai prender uma nota e vai tocar dedo 4, 3 e 2, com o dedo 5 preso. Depois eu vou variar. Eu vou prender o dedo 4 e vou tocar o dedo 5, dedo 3 e dedo 2. E aí depois eu vou prender o 3 e vou tocar 5, 4, 2. E aí eu vou prender o 2 por último e vou tocar 5, 3, opa, 5, 4 e 3. Só que eu vou tocar isso dentro do metrônomo, porque eu preciso estar sempre dentro do metrônomo, e eu vou fazer isso tocando 4 vezes cada nota. Beleza? Então, 4 vezes cada dedo movimentando para eu poder ter esse ganho mecânico, um ganho muscular, um ganho de fortalecimento e independência. Perceba, como é que eu ganho fortalecimento e independência no mesmo exercício? Eu estou prendendo um dedo e eu estou forçando esse dedo a ficar preso. Isso está me dando um fortalecimento. E o que é independência? Eu vou tocar um dedo de cada vez, não os três juntos, um de cada vez. Então, isso está me dando independência de prender um dedo, não tocar outros dois e tocar um. 4 vezes, somente esse selecionado. Então eu estou tendo independência aqui, independência motora, conseguindo dividir funções na minha mão direita. Desculpa, na minha mão esquerda. Beleza? Então vamos nessa. Vou fazer de fole fechado primeiro, depois eu faço com fole aberto para você ver o porquê do conselho de fazer fole fechado. Tá certo? Então vamos lá. Vou prender o dedo 5. Ah, deixa eu ligar o metrônomo. Você já conhece o metrônomo aqui que eu tenho, né? É necessário dar corda nele para a gente ter uma vida útil mais longa. Então, o metrônomo está aqui em 60 BPMs. E aí você vai ouvir 60 BPMs aí. E a gente vai trabalhar aqui, ó. Prendi o dedo 5. Você vai ouvir só o estalo da tecla aqui, ó, do botão. Eu vou fazer 2 vezes. 1, 2, 3, 4. Dedo 3. 1, 2, 3, 4, dedo 2, 1, 2, 3, 4. Beleza? Prendi o 5, toquei 4 vezes cada dedo. Agora eu vou prender o 4. Prendi o 4, vou tocar, ó. 1, 2, 3, 4. Agora o 3. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3, 4. Agora eu vou prender o 3. Prendi o 3. E vou tocar 4 vezes cada um solto. 5. 2, 3, 4, dedo 4, 4, 2, 3, 4, dedo 2, 2, 2, 3, 4. E por último eu vou prender o 2 e fazer os outros dedos soltos. Prendi o 2, vou tocar 5, 4, 3, 2, dedo 4, 4, 2, 3, 4, dedo 3, 3, 4, 3, 2. Beleza? Fiz a pressão dos dedos. Agora eu vou fazer isso com fole solto, para você ver o som que você vai tirar disso aí se você tiver com fole aberto. Prendi o 5, toquei 4, 4, 4, 4, 3, 2. Beleza? Prendi o 4, 5, 3, o 2. Prendi o 3.
gente fez aqui, deixa eu desligar o metrônomo, a gente trabalhou cada dedo dentro da possibilidade de uma nota por tempo do metrônomo. Então, a cada vez que o metrônomo instalava, eu tinha um toque. Então, prendendo um, né? Cada vez que ele instalava, eu tinha 2, 3, 4. Certo? Agora, o que é que eu vou fazer para mostrar que essa possibilidade mecânica vai me dar também uma articulação mais desenvolvida? Ou seja, eu vou conseguir fazer mais vezes o mesmo movimento. Então, eu vou trabalhar 2 vezes para cada estalo do metrônomo. Ou seja, toda vez que o metrônomo instalar, eu vou tocar 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, beleza? Então, vou fazer 1, 2, 3, 4, é muito dedo. 1, 2, 3, 4, isso tudo com um dos dedos presos. Vamos nessa? Vou soltar o metrônomo aqui. Vamos nessa. 1, 2, 3, prendendo 5, toma 4, 1, 2, 3, 4, prende 4, 5, 2, 3, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4, prende 3, 5, 4, 3, 2, 1, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 2, 2, 3, 4, prende 2, 5, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, beleza? O que é que aconteceu? Opa, o metrô não queria parar não. O que, que aconteceu? A gente trabalhou a mesma mecânica fazendo a divisão do tempo, ou seja, eu peguei um tempo e toquei 2 notas, tá? Então eu dividi o tempo no meio para cada nota. 1, 2, 3, 4, beleza? Então eu fiz isso aí e a minha mecânica está melhorando, aprimorando. O que, que eu vou fazer? Que ótima aula, eu estou me encorajando agora. Cleusa Pires. De Bruno, que maravilha, Cleusa, seja bem-vinda, fica sempre ligado aí que tem muita atividade pra gente fazer e toda quinta-feira tem uma aula dessa aqui ao vivo, beleza? Bom, o que, que eu vou fazer? Eu vou parar de fazer esse exercício? Não, eu ainda tenho o que evoluir nele. Então eu vou trabalhar, sabe o que? Eu vou trabalhar as tercinas aqui. Trabalhando as tercinas, minha loura em todo, um tchau pra ela. Trabalhando as tercinas, eu vou fazer o seguinte, eu vou estar desenvolvendo a minha capacidade de divisões rítmicas, ou seja, eu fiz uma nota por tempo, 2 notas por tempo, agora eu vou fazer 3 notas por tempo. E essa divisão rítmica em particular é uma divisão rítmica irregular, porque ela é ímpar. Então, para cada tempo, eu tenho 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, beleza? Diferente de 2, olha como ficava 2, ó. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. E no 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Show de bola. Fagner Júnior. É Fagner Júnior Borges. Beleza, meu amigão? Muito obrigado. Fique ligado aí que tem sempre aula, todas as quintas-feiras, às 20 horas. Se inscreve lá no canal, que você entra pelo link que está na minha bio. Então vai lá agora no meu Instagram aí no feed e entra pelo YouTube aqui. Aí você já fica assistindo essa aula com a qualidade de áudio e vídeo melhor e você já se inscreve no canal para ver as outras aulas que estão disponíveis, beleza? Vem nessa, vem para cá. Então, pessoal, quem tiver alguma dúvida aí, tanto aqui no Instagram quanto no YouTube, é só soltar essa dúvida no chat aí que a gente responde aqui, beleza? A gente só sou eu mesmo, tá? Então eu respondo para vocês. Então vamos lá, então eu vou fazer a divisão irregular, vou trabalhar a tercina em cima disso, tá certo? São 3 notas para cada tempo. Mesmo processo aqui, a mesma proposta aqui da mão esquerda, tá? Soltei o metrônomo, vamos nessa. 1, 2, 3 e 4, vai ser, aprendi o 5. 1, 2, 3, só que eu não vou mudar assim ainda, tá? 4 vezes essas tercinas, então 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, beleza?
Três vezes esse 1, 2, 3. Desculpe, quatro vezes. Vamos lá? 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dando 3. 1, 2, 3, 4. Dando 2. 1, 2, 3, 4. Beleza? Fiz com o dedo 5. Boa noite pra quem chega, Júlio. Boa noite. Se quiser vir pro YouTube, fica à vontade. Prende o dedo 4. 5. 2, 3, 4. Dando 3. 1. 2, 3, 4. Dando 2. 1. 2, 3, 4. Prende o dedo 3. 5. 2, 3, 4. 4. 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 2. Vamos prender o 2. Prendi o 2. Toca o 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Beleza? Terminei esse exercício? Tem mais possibilidades? Tem. Várias outras possibilidades. E eu vou fazer só mais uma, que aí já me dá a divisão rítmica suficiente, né? Uma variação de possibilidades rítmicas suficiente para eu fazer muita coisa no baixo. Então vou fazer a subdivisão, onde eu vou ter quatro notas, ou seja, quatro toques de cada dedo para cada tempo. E a contagem disso fica 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Beleza? Então antes a gente tinha uma para cada tempo, 2, 3, 4. Passamos a duas. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Passamos para 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Chegou um grande baixista aí. Só tem dois. Só tem dois, é um só, mas é ele o baixo. Grande Ângelo, grande abraço. Então, trabalhamos aqui o tempo por nota, a divisão por nota, a tercina e a subdivisão, tá certo? Vamos fazer essa subdivisão dentro do mesmo metrônomo. E aí é um ponto importantíssimo, gente. Você não pode variar o metrônomo quando você vai colocando as divisões rítmicas, porque senão você não vai saber o quanto você está evoluindo. Digamos, eu fiz aí o metrônomo de 60, o tempo. 3, 4. Mas aí quando eu fui para a divisão, eu ainda senti uma dificuldade, né? Mantive 60. Mas quando eu fui para a tercina, eu baixei o metrônomo. Não faça isso, porque aí você está se enganando. Você está entrando aí se apoiando numa bengala que não vai te favorecer, beleza? Então a ideia é você ter o mesmo tempo de metrônomo do início ao fim do exercício, o mesmo BPM, valeu? Estou aqui agora em 60 BPM. Então vamos fazer a subdivisão aqui mais. 1, 2, 3, 4. Prendi o 5. 4 vezes cada dedo agora. Vamos lá? Dedo 4. 2, 3, 4. Dedo 3. 2, 3, 4. Dedo 2. 2, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Prendeu 4. Dedo 5, 3 e 2. Vamos nessa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 2. Prende o dedo 3. 5, 4 e 2. Vamos nessa? 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 4. 2, 3, 4. Dedo 2. 1. 2, 3, 4. Prende o 2. 3 e 4. Não, prende o 3, né? Não, o 2 mesmo. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3, 4. Todas as possibilidades aqui que a gente podia trabalhar, a gente trabalhou. Ah, existia mais possibilidades? Existia, né? Mas a gente pode desenvolver isso com outros exercícios, para não ficar o mesmo exercício trabalhando todas as possibilidades rítmicas no mesmo exercício. Beleza? A gente vai trabalhar aqui digitação de escala e trabalhar acentuações nessa escala. Beleza? Para trabalhar o baixo com variações diferentes. Certo? Então, nesse exercício aí, alguém tem alguma dúvida? Se tiver alguma dúvida, a hora é agora. Enquanto eu bebo uma água, você manda essa dúvida aí e aí eu respondo para você.
Ninguém mandou. Vamos nessa. Mais uma vez, o pessoal que está aqui no Instagram, se vocês quiserem ter um ângulo melhor, um áudio melhor, uma iluminação melhor, enfim, tudo melhor e mais preparado, vem aqui pro Instagram. Opa, vem aqui pro YouTube, tá? O link tá lá na minha bio, por isso eu fixei isso aí, ó, link na bio. Você vai aí na minha bio do Instagram, vai ter um link lá. Clica nesse link que você vem direto pra cá, beleza? Ou você pode achar também nos meus stories ou na minha última postagem, tá certo? Então vamos nessa. Vamos trabalhar aqui agora um processo de digitação de escala. Vamos ver como esse processo influencia a gente estar tocando as situações com esses desenvolvimentos que a gente acabou de fazer aqui, certo? Pode em qualquer parte dos baixos? Pode, Zé. Eu fiz aqui em cima para ficar mais confortável vocês assistirem, tá? É só uma questão de posicionamento mesmo. Pode ser em qualquer lugar, com qualquer coisa. Pode ser na primeira linha, na segunda linha, na terceira linha, na quarta linha. Pode, inclusive, Zé, estar com o fole fechado. Porque o que mais importa aqui é o movimento. Você vai ouvir até o estalozinho aí, ó, dos botões. Então você pode fazer destas maneiras aí sim, beleza? Qualquer parte do baixo você pode fazer e com o fole fechado, totalmente fechado. Porque é um exercício puramente mecânico. Ele não tem nenhuma atribuição melódica, onde seja prazerosa para as pessoas que vão ouvir ou para a gente que está se ouvindo também. Beleza? Vamos nessa. Vamos trabalhar aqui a escala. E eu vou trabalhar a escala. Agora sim eu vou mudar essa câmera, tá? Vou trazer a câmera bem para pertinho para vocês verem a possibilidade aqui mais próximo para trabalhar o detalhe, tá certo? Então a gente vai trabalhar a escala pensando no fortalecimento e em variações rítmicas diferentes. Beleza? Então vamos nessa. Então, trabalhando aqui, a gente vai fazer o seguinte. Bom, antes eu vou passar a digitação maior da escala, porque às vezes alguém aí faz diferente ou ainda não sabe fazer, tá? Então, para você fazer a escala, eu posso pegar aqui em cima, eu posso pegar qualquer lugar aqui. Eu vou pegar no Dó, que vai ser fácil você achar, ou no Mi aqui, ó. Vou pegar no Dó aqui, que é fácil você achar. Dedo 4 vem no Dó, tá? Que é o ponto de partida. E aí você vai ter dedo 5 no Fá, dedo 3 no Sol, dedo 2 no Ré. O único dedo que não se mexe, toca apenas essa nota, é o Ré. Tá certo? Então você tem esses três outros dedos aqui, pegando essas três notas do contrabaixo deles. Ó. Onde é que estão os contrabaixos? Presta atenção para um mapa do baixo aqui agora. Ó. O baixo ele funciona nessa diagonal assim, tá vendo? Então você tem aqui, ó. Se aqui é Dó, essa é a terça maior dele, ou seja, Mi, Dó, Ré, Mi. E aqui vem acorde maior, acorde menor, acorde de sétima, acorde diminuto. Só que a gente vai usar só essas duas fileiras aqui, ó, primeira e segunda, que são as notas. Porque aqui em diante é só acorde. Então pense, se eu tenho aqui como as terças, que é a fileira do contrabaixo, eu vou trabalhar da seguinte forma. Se é uma terça maior, você vai contar aí, ó, Fá, Sol, Lá. Essa nota aqui é o Lá, tá vendo? O dedo 5. É o Lá natural, de Fá para Lá, terça maior, tá? Como Dó, Mi, é Mi natural, terça maior. Como Sol, Si, Sol, Lá, Si, a terça maior. O Ré não se mexe por quê? Porque o Fá que existe aqui é a terça maior do Ré. No entanto, ao invés de ser Fá natural, é Fá sustenido, justamente por ter que ter um intervalo de terça maior. Beleza? Então, um intervalo de terça maior, de dois tons, a gente tem um Fá sustenido aqui do Ré. Então, se liga como é que vai ficar essa digitação aí para você já praticar. A digitação da escala padronizada, a escala maior, você vai trabalhar assim, ó, dedo 4 no Dó, dedo 2 no Ré, dedo 4 vem pro contrabaixo aqui da frente, ó, que é o Mi, aí vem 5 no Fá, 3 no Sol, 5 no Lá, 3 no Si, e aí vem o Dó de novo. Agora eu vou falar só o número de dedo, sem falar a nota da escala, e dizer se é baixo ou se é contrabaixo. Toda vez que eu falar baixo, eu estou nessa segunda linha aqui, na posição de origem. Toda vez que eu falar contrabaixo, eu estou nessa linha da frente, tá? Contrabaixo, são essa primeira fileira aqui. Vamos nessa? Então, 3, 4, 4, 2, 4 no contrabaixo, 3, opa, é 5, desculpa. Eu esqueci de botar o metrônomo, deixa eu botar ele aqui. Aliás, deixa eu passar a digitação primeiro, e aí eu passo o metrônomo depois. Vamos nessa. 4, 2, 4 contrabaixo,
5, 3, 5 no contrabaixo, 3 no contrabaixo, fecha no 4. Se eu quiser pensar em duas oitavas, Pedro, é só seguir a mesma digitação, tá? Lembre que quando você estiver voltando, vão ser duas vezes a volta. Beleza? Então vamos fazer a volta aqui, ó. Cheguei no 4, né? No Dó. Aí eu vou voltar 3 contrabaixo, ó. Lembre que o 2 não sai do lugar. 3 contrabaixo, 5 contrabaixo, 3 no baixo, 5 no baixo, 4 contrabaixo, o 2 que não sai do lugar e o 4. Fechei a escala, então. 4, 2, 4, 5, 3, 5, 3, 4. A volta. 4, 3, 5, 3, 5, 4, 2, 4. Essa é a digitação padronizada da escala maior. Qualquer tom que eu fizer essa mesma digitação, eu tenho uma escala maior. Qualquer lugar. Beleza? Qualquer lugar essa mesma digitação. Então como é que eu vou trabalhar ela? Eu vou trabalhar assim, ó. Eu vou fazer um ritmo que a gente encontra muito na nossa música nordestina e na música popular brasileira. Que a gente tem a primeira nota mais longa do que a segunda. Então a gente tá, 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 tá. Sabe? A primeira é mais longa. Pá, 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 pá. Só que quando eu junto um tempo no outro vai ficar pá, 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 beleza? Então a primeira é sempre mais longa. Vou soltar o metrônomo aqui na mesma qualidade que a gente estava, de 60 bpm. Então vai ficar, ó. Tá, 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 tá. E esse ritmo vai entrar aqui, ó. 3, 4. Beleza, trabalhei uma variação rítmica em cima da escala. Eu vou inverter agora, vou fazer. Tá, tá. E o que eu fiz? Eu inverti a célula. Antes a primeira era longa e a segunda curta. Agora eu inverti, a primeira é curta e a segunda é longa. Vamos nessa? 3, 4. Tá, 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 pá, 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 pá. Né? De novo. 3, 4. De novo, agora roda. Rodei. Opa. Vou fazer as duas, tá? A primeira e a segunda. A primeira é tá, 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 tá. A segunda. Pá, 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 pá. Beleza? Duas variações aí pra você trabalhar essa escala e começar a sair com isso aqui mais fácil, né? Mais fácil. Outra forma de você trabalhar a mecânica e essa técnica apurar é você trabalhar junto ao metrônomo, você fazer uma nota por tempo. Vai fazer... Agora duas por tempo. Já estamos atribuindo aí uma melodia para aquela divisão que a gente fez. Três. Fazer isso pensando nas diferentes notas, ou seja, uma por tempo, notas diferentes, tá? Sem repetir dedo. Agora fazer duas notas diferentes por tempo. Beleza? Então o que eu ganho com essas possibilidades aí? Um desenvolvimento técnico mais apurado, porque eu estou acertando as notas e isso é fundamental.
Então, antes de você pensar em velocidade, você tem que pensar em assertividade. Você tem que pensar em posicionamento, em movimento, e a partir daí é que você vai desenvolver a velocidade. Esse último exercício que a gente fez agora aqui é um exercício que vai desenvolver a velocidade. Você vai trabalhar uma nota por tempo da escala, e aí a gente pensando agora em nota diferente, sem repetir dedo, tá? Então, uma nota por escala, uma nota por tempo, desculpem. Depois duas por tempo. Depois três por tempo. Depois quatro por tempo. Então, você vai estar evoluindo com o mesmo tempo do BPM, né? O mesmo BPM de 60, de 50, de 40, e aí independe agora do tempo. Eu escolhi 60 aqui por acaso, mas você pode botar a 40 e fazer o mesmo exercício, tá certo? O importante é você ser assertivo no exercício, é sentir a evolução, beleza? Então, essa situação é uma situação onde a gente pratica as notas, né? Como, sem pensar nos acordes, e aí a gente vai agora fazer um último exercício pensando nos acordes, tá? Algumas pessoas falam muito que a gente precisa trabalhar os saltos, né? Eu estou fazendo, sei lá, um triângulo aqui e preciso fazer um salto grande. Como é que eu trabalho para fazer esse salto e acertar ele, né? Então eu vou trabalhar o seguinte. Eu vou sempre fazer o seguinte, só maiores, só triângulos maiores. E eu vou trabalhar, eu estou no primeiro triângulo e você vai escolher a tonalidade aí, pode ser Dó. Aí você vai descer uma... E vai pular o Dó agora, olha pro Sol. Aí eu vou descer pro Dó. E vou pro Ré agora. Aí eu vou descer pro Sol. E vou pular, ó. Vou descer pro Ré. E vou pro Mi. Agora eu vou fazer tudo isso dentro do metrônomo. Porque o mais importante disso é conseguir conectar junto à métrica, tá? Então o metrônomo continua aí em 60 BPMs e eu vou fazer o estudo da escala. Lembre, 1 e 2 e 1 e 2 e, beleza? Se você achar que isso está rápido, é só você baixar o metrônomo. Mas você precisa entender que esse triângulo são quatro notas, apesar de ser um triângulo, né? Pensar em três, são quatro toques. É baixo acorde, quinta acorde. Então, pensando nesses quatro toques, você tem uma subdivisão. Você tem um e aqui dois. Então, o primeiro tempo está no dedo 4, o segundo tempo está no dedo 2. Beleza? Vamos nessa. Um, dois, três e quatro. Dó. Dois. Vem pro Fá. Vai subir pro Sol. Vai voltar pro Dó. Agora você vai subir pro Ré. E desce pro Sol. E vai subir pro Lá. E desce pro Ré. E sobe pro Mi. E desce pro Lá. Vai subir pro Si agora. Desce pro Mi e desce agora, sobe agora pro Si. Ou eu faço o seguinte, desculpa. Vai descer pro Si e vai fechar no Dó sustenido. Fiz o ciclo das quintas aí, certo? Subi as tonalidades através do ciclo das quintas: Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá sustenido, Dó sustenido. Terminei na última nota da tonalidade de ciclo de quintas. Podia fazer isso pensando nas quartas? Podia, descendo. Dó, Fá, Si bemol, Mi bemol, Lá bemol, Ré bemol, Sol bemol, Dó bemol. Beleza? Fecharia o ciclo das quartas. Valeu? Agora eu vou fazer o seguinte para vocês. Dar um recadinho aqui importante. Deixar para vocês o recado de toda quinta-feira a gente se encontra neste mesmo canal do YouTube, neste mesmo canal do Instagram, para a gente poder falar sobre conteúdos que façam a gente se desenvolver no tocar sanfona. São João está chegando. Essa subida é uma escala? Não, Paulo. Essa subida aí é uma proposta de trabalhar triângulos com os saltos. Então, estou trabalhando o primeiro triângulo em qualquer tonalidade. Começamos do Dó, tá? Vou pegar aqui em cima para você enxergar melhor. Comecei esse triângulo aqui.
Aí eu desço pro próximo de baixo e pulo uma casa para vir pro de cima. Aí eu desço pro de baixo, pulo outra casa para vir pro de cima. É para você treinar esses saltos, tá? Que são, aqui é um salto até mínimo, pequeno, mas a gente tem saltos maiores quando a gente está tocando algumas músicas, e isso é uma forma de você trabalhar, simular essas horas que você vai precisar, beleza? Se tiver alguma dúvida ainda aí, só vai falando. O pessoal aqui do Instagram também, se tiver uma dúvida. Então, pessoal, o que eu estou aqui fazendo nessas quintas-feiras? A gente está trabalhando situações que vocês estão escolhendo pelos stories do Instagram, né? Estou fazendo enquetes. E aí a gente tem sempre dois tópicos, dois temas. E essas enquetes estão sendo bem assim, bem disputadas. Tá? Valeu, Paulo. Estão sendo bem disputadas. O resultado está sendo, a diferença está sendo muito pequena de uma para outra. Isso é massa. Isso mostra que vocês querem aprender, não importa qual é o conteúdo. E fica sempre muito dividido ali a nossa enquete. E trabalhando isso toda quinta-feira, às 20 horas, tá? Então você que ainda não está inscrito aí nesse canal aqui, nesse meu canal do YouTube, se inscreve. Além dessas aulas, dessas lives, que são ao vivo, você tem as outras aulas que foram das quintas-feiras passadas, que você pode acompanhar, e você tem conteúdos semanais. Então amanhã eu vou estar colocando um vídeo novo com uma situação didática para você evoluir nessa forma. A diferença dos vídeos que eu estou colocando semanalmente com as aulas semanalmente é que você está escolhendo o tema dessa aula, tá? E esses vídeos são vídeos elaborados por mim e pensados nas dificuldades de algo geral que eu vou selecionando e vou colocando lá. Então tem para levada de shot, tem para falar de 251, tem para falar de técnica de mão direita, tem para falar de digitação de escala, então tem assuntos variados lá, sem uma ordem cronológica, beleza? Mas é uma situação que como é que eu posso dizer? Interessante para você trabalhar. Às vezes o vídeo que está lá é a dúvida que você tem. Então assiste lá o que você tiver que assistir, compartilha com quem você acha que precisa chegar a esse conteúdo também, beleza? E aí a gente vai trabalhando e continuando nossas aulas de toda quinta-feira, tá certo? Então você que está aqui no Instagram, mandando pergunta. Fala, Wellington, que bom que você é fã do canal, cara, obrigado. Você que tá aqui no Instagram, ainda não chegou lá no YouTube, quando acabar essa live aqui, eu vou deixar o link, tá? Pra você entrar nos... Olha os stories, eu vou deixar o link pra você entrar no canal do YouTube e poder assistir tudo isso que eu tô falando pra você, desfrutar desses conteúdos que eu tô postando lá, beleza? Inclusive dessa aula que já entra lá amanhã, tá? E as quintas-feiras passadas, que você ainda não assistiu, é só você chegar por lá. Beleza, pessoal? De antemão, eu quero agradecer a todos e todas e dizer a vocês que fiquem sempre ligados e a gente vai junto puxar o fôlego. Beleza? Grande abraço a todos, boa noite, fiquem bem. Tchau, tchau. Deixa eu ver só essa pergunta aqui que o amigão juntou no Instagram aqui. Eu só uso o dedo 2 e 3. Tem alguma diferença com o exercício do triângulo 2 e 3? Cara, existe alguma particularidade? Me chama no direct pra gente conversar melhor um pouquinho. Tô falando com o Edgar Bobadilha. Me chama no direct pra eu ver direitinho por que você tá usando só o dedo 2 e 3, tá bom? E aí a gente pensa numa saída. Valeu, Mari. Vai já já. Vai lá ver. Valeu, Wellington. É trabalhar, estudar, beleza? Obrigado, Jonathan. Obrigado, cara. Um abraço. Então, pessoal, nos vemos logo mais na próxima quinta-feira. Amanhã eu vou estar colocando nossa enquete para vocês discutirem aqui o